Estamos aqui em Rondônia e veja, acabou a pista. Pessoal aguardando ali na fila e agora a única forma de continuar a viagem é pegando a balsa e atravessando o Rio Madeira. Desse lado aqui são os veículos de carga seca, carro, moto. E do outro lado são duas entradas. Do outro lado são produtos inflamáveis, cargas com produtos perigosos, somente no Porto 2. Aqui nós estamos no Porto 1 e já está encostando a nossa balsa. O pessoal está vindo do outro lado. Esse é o Rio Madeira. Tem uma parte dele aqui mais para baixo, 100 quilômetros abaixo, que também divide o estado de Rondônia com a Bolívia, cidade de Guajamirim. Para atravessar de moto você paga apenas R$5. E o trajeto é mais ou menos 40 minutos navegando aí pela balsa. Olha que legal. E agora sim, atracado. Daqui a pouquinho é a nossa vez. Um abraço a todos.